lega più importante di tutto. Fa piacere giocare la Champions, ogni giocatore sogna di giocare la Champions e sono partite molto affascinanti, molto, molto belle. Noi ci siamo e dobbiamo provare di andare più avanti possibile. Sicuramente ci aspetta una partita molto bella, combattente. Siamo davanti al nostro pubblico, al nostro stadio, speriamo di fare bene, di vincere la partita, perché Galatasaray è una squadra forte e spero di iniziare bene, come detto prima, di vincere. E sicuramente i nostri tifosi sono il nostro 12° uomo, sono molto, molto importanti, che ci danno tanta carica e questo ci deve aiutare e spingere dentro di fare non 100% per 200% per i Galatasaray, per i nostri tifosi. Emozioni uniche, è un sogno. Questo sogno si è realizzato con la maglia di Inter e adesso sono qua e voglio vincere qua. Come detto prima, le partite in Champions sono partite particolari, però molto, molto belli da giocare, affascinanti. Vincere in Europa è sempre bello. Sicuramente Sneijder per noi è fondamentale, un giocatore forte che ci dà una grandissima mano, c'è l'esperienza internazionale, parole come detto prima, è un grande giocatore, sicuramente ci aiuta tanto e speriamo di riportarne più avanti possibile. E sicuramente siamo in girone non facile, però secondo me la possiamo giocare con tutti. Sicuramente Dortmund e Arsenal sono favorite, però Galatasaray è la squadra sicuramente altrettanto forte come loro. Ci giochiamo le nostre carte, non abbiamo paura di nessuno e speriamo di fare bene. Prima di tutto finalmente possiamo giocare con i tifosi, che ieri era una partita strana senza tifosi e sarà sicuramente tutt'altra partita che quella ieri sera, e le emozioni sono grandi, finalmente vedere questo stadio pieno, finalmente giocare la Champions. E giocare nella Liga più alta internazionale, nel calcio più importante europeo, è quello che significa. Finalmente misurarsi con i migliori. Certo, è un'emozione unica, è un'emozione che si vive poche volte. Io spero di viverla più lungo possibile col Galatasaray e sono sicuro che faremo bene. Sicuramente è una bella squadra. Avevo un amico belgio in squadra, mi ha detto guarda che hanno una bellissima squadra, una squadra molto veloce, tecnicamente forte. Cioè, sicuramente non dobbiamo sottovalutare un avversario così, perché sennò saremmo molto in difficoltà. Sicuramente Dortmund e Arsenal sono favoriti, però quando parti da dietro spesso meglio. Io credo nonostante quello abbiamo le nostre opportunità, perché la squadra è forte. Noi pian piano adesso la squadra si è unita da 3-4 giorni, dobbiamo lavorare tutti insieme e quando avremo 2-3 settimane in gamba tutti insieme sarà sicuramente tutta un'altra squadra, una squadra molto più forte. Daniele Nortese, Urmelo! Eu acho que vai ser um bom jogo. Na próxima o jogo é em casa. Temos todas as condições para vencer o primeiro jogo, que é muito importante para nós. Por isso temos que dar tudo, temos que esquecer o jogo de ontem. Temos que lutar pela frente para poder vencer o primeiro jogo, que é terça-feira. É verdade, estamos num grupo muito difícil, por isso nós não temos que olhar para isso. Todos os jogos vão ser difíceis, se é jogo que vamos fazer vai ser muito difícil, por isso nós temos que lutar até o último para vencer os jogos.
que é muito importante para poder passar do grupo. Sim, olha, eu acredito mesmo, por isso não tem que... Epá, as pessoas não podem falar, eu mesmo tenho que mostrar isso dentro do campo. O que eu mereço, o que eu não mereço, por isso eu estou com consciência tranquilo. Que vai ser um bom jogo, não vai ser nada fácil, mas eu vou tentar dar o meu máximo para poder apoiar a equipa e dar a felicidade dos adeptos que eles merecem. Eu vou fazer tudo. Estropa, interdição, prato, gol, posiciona, é gol! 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 O Mutfulutz! Isto é futebol do Nadal, Tchê! Isto é futebol do Nadal, Tchê! Binnesi Juventus'ta çok tükaldı. Şaştı kaldı Umut'un golü. Ya tabii ki de çok heyecanlıyım ilk önce ilk maçımı oynamak için. Şöyle söyleyeyim, daha oynayıp oynamayacağımız da belli değil. İnşallah hocam da şans verirse ilk defa oynayacağım için de çok mutlu ve çok heyecan verici. Tabii o en önemlisi oradaki o müziği duymak çok etkileyici. İnşallah bu salı günde oynayacağımız maçta da hani hocam şans verirse oynayıp o müziğin etkisi, o müziği duyup daha bir motivasyon olur. Çok heyecan ve gurur verici bir şey. Zor bir maç olacak ama kendi saha ve seyircimizin önünde maçı kazanacağımızı düşünüyorum. İnşallah da öyle olur. En az rakip kadar mücadele etmemiz gerekiyor. Zaten biz çok iyi bir takımız, çok iyi oyunculardan kuruluyuz. Kendi oyunumuzu sahaya yansıttığımız sürece de maçı kazanacağımızı düşünüyorum. Zor bir gruba düştük. Bu bir gerçek. Ama biz de Galatasaray'ız. İnşallah da rakiplerimize karşı da iyi oynayıp, kendi oyunumuzu oynayıp gruptan çıkmak istiyoruz. Snyder! Wesley Snyder! Wesley Snyder! Tabii ki Şampiyonlar Ligi'nin ilk maçı bizim için çok önemli. İyi bir start almak istiyoruz. Onda inşallah salı günü iyi bir skorla başlamak istiyoruz. Anderlecht iyi bir takım. Yani Belçika'nın iyi takımlarından birisidir. Genç bir takım. Bu sezon çok iyi oyuncular transfer yaptılar. Yani genç oyuncu takımlarına kattılar. Dediğim gibi çok genç takım, hırslı takım. Yani dikkat etmemiz lazım. Bayağı bir agresif oyun tarzları da var. Yani dediğim gibi biz de iyi bir oyun sergilersek, dediğim gibi salı günü inşallah iyi bir skorla galip gelmek isteriz. Taraftarımız inşallah arkamızda olacak 90 dakika boyunca. İnşallah onların desteğiyle iyi bir futbol sergileyip 3 puanla başlamak istiyoruz. Zor bir takım. Yani Arsenal Dortmund çok iyi bir takıma sahip, gruba sahip. Dediğim gibi yani evdeki maçları inşallah iyi bir skorla şey yapıp inşallah hedefimiz ikinci tur. İnşallah elimizden geleni yapacağız. Pası şimdi Umut'a doğru. Haydi gol olsun! Gol! Gol! Gol, gol, gol! Umut Bulut, Umut Bulut, Umut Bulut! Umut varsa, umutlar bitmiyor! Eu acho, particularmente, a gente não pegou o grupo mais fácil da Champions League. Mas eu acho que o sorteio das partidas, eu acho que nos beneficiou. Porque a gente jogar em casa contra a equipe, teoricamente, mais ao nosso nível, que é o Anderlecht, eu acho que é uma grande vantagem, mas para que isso seja uma realidade, a gente tem que começar vencendo. Precisamos primeiro termos torcedor, né? Porque a última partida a gente viu que é muito difícil a gente jogar sem torcedor. Esperamos que o nosso torcedor esteja presente, como vai estar presente, incentivando. A Champions League é uma Copa do Mundo, então a gente tem que jogar com muito entusiasmo e procurar já 3 pontos, que é fundamental, 3 pontos. A diferença é para a Champions League, é para campeonato, é para a Copa, é para tudo. Quando tu está de fora, tu não pode fazer muita coisa. Tu tem que fazer durante a semana. Quando chega o dia do jogo, tu tem que estar ali só torcendo, como um torcedor, e esperando que o time vença. É só essa a diferença. Tu não está em campo mais para ajudar um companheiro. Tu está lá de fora, ali, torcendo. Feita com quem eu não falava, né? Eu acho que é fundamental, né? Jogos difíceis. Em situações difíceis, o grupo está junto. Então, tu tem que estar falando com todo mundo. Todo mundo tem que estar se comunicando. A comunicação é sempre importante. Eu acho que a amizade do nosso grupo aqui é importante. Eu acho que esse ano nós temos um grupo de maior qualidade. Temos quantidade. Quer dizer, precisamos ter também uma boa união do grupo. Essa, a união faz a força. Snyder! Snyder! Gol!
Snyder!